Aqui é a professora Rose do CEIM Dona Dorvalina. Hoje estarei ensinando para vocês uma atividade que também é uma brincadeira. Para fazer essa atividade, vamos precisar de rolinhos de papel higiênico, 5 rolinhos, lápis de cor ou giz de cera ou tinta guache. Precisaremos também de tampinhas coloridas. Pode ser tampinha de refrigerante ou outras tampinhas. Para essa atividade, eu convidei a nossa amiguinha Laura Oi, gente. para participar e ela vai mostrar como funciona. De acordo com as tampinhas, a gente pintou cada rolinho de uma cor. Para essa atividade, vamos precisar do prendedor de roupa. Como vai funcionar, Laura, a atividade? A gente pega o amarelo e coloca no amarelo. E a gente pega o verde, bota no verde, o laranja no laranja, o azul no azul, o vermelho no vermelho, o amarelo no amarelo, o laranja no laranja. E com essa atividade, a criança estará aprendendo as cores e também trabalhando a sua coordenação motora. Valeu, Laurinha!